Muito bem. Ó, vocês estão acompanhando a história do Lorenzo. Sim. Sabe o Lorenzo? O bilionário. Quer ser cantora. Bilionário. Vocês sabem o que é um bilionário? Putz. Mais ou menos. Eu sei. Ninguém sabe o que é um bilionário. Eu sei. Mais ou menos aqui a Nicole. É o seguinte, esse cara é um brasileiro, foi morar na Europa, é bilionário, ele quer ser cantor. E hoje nós vamos conhecer o trabalho dele para ver se vocês vão aprovar. Hoje aqui no Pânico nós vamos mostrar o clipe e nós vamos contar a história até o final do nosso querido Lorenzo Carvalho. Mas isso é daqui a pouquinho, depois do break. Fica já aí, já o Pânico tá de volta.